Sou publicitário e artista, compus essa obra aqui na praia, no Canal 6, e retrata um pouco um linguajar muito comum daqui de Santos. Por Santos ser uma cidade pequena, tem esse termo Santos é um ovo. Eu decidi retratar com um pouco de bom humor essa nossa gíria. Tem uns personagens divertidos ali na frente, atrás, tem gatinho, cachorro, tem loira do banheiro, tem o português, tem motoboy, tem um monte de carinhas muito comuns assim na nossa cidade. Quando você vê a reação das pessoas mediante a sua peça, tipo, dá vontade de continuar muito mais, e você pintar te motiva, te dá força. Eu acabo recebendo diariamente algumas fotos até engraçadas de pessoas lá em cima, fazendo algumas acrobacias em cima da peça. É bem divertido. E é um orgulho pintar uma peça para a cidade aqui, numa avenida da praia, no maior jardim do mundo também, né?